Casamento cartório, não, é muito simples casamento cartório. Não precisa caprichar, não precisa nem pôr fotógrafo. Não, põe sim, ó. Eu não fiz as fotos ainda, tô aqui, a noiva vai chegar. Eu vou caprichar nas fotos. É pandemia, o pessoal vai estar de máscara, mas eu vou me esforçar para achar umas composições legais. Ah, lembrando que eu já cheguei cedo e dei uma treinada boa na praça ali. Vamos começar as fotinhas então. Lógico que tem as fotinhas pousadas tradicionais, tem sim, tá? Ó. Cerimônia curta, rápida, romântica. Esses juízes aqui, né? Eles são bala, meu irmão. Eles deixam a noiva bem à vontade. Os caras estão de parabéns. Rápido, mas ficou romântico. Não é porque é cartório que tem que ser um negócio reto, assim, ó. Assinou. Não, tem que ser. Pode ser. Dá pra fazer bem romântico, tá?